tentar também a equipe docente que irá ocupar esse espaço, aqui na qual também tenho orgulho de fazer parte. Eu me sinto duplamente feliz hoje. Primeiro, de certa forma, representar meus colegas de trabalho que tanto fazem para a educação da comunidade. E também por ser neto da pessoa para a qual essa escola recebe o nome. O senhor, meu avô, Antônio Luzardo de Azevedo. O seu Luzardo, como era popularmente conhecido, foi uma pessoa ativa na política da comunidade em tempos passados. Por muitos anos, seu cargo eleitoral buscou melhorias para o distrito e ajudou diversas pessoas. E eu gostaria de citar brevemente que uma dessas pessoas foi a saudosa Dona Maria de Lourdes, grande educadora de Aparecida, que, segundo ela mesma, teve sua primeira oportunidade de trabalho graças ao meu avô. Enquanto eu escrevi essa homenagem, eu ressuscitava o passado dos memórias do meu avô. E a minha segunda lembrança entra em histórias, sobre histórias de vida, amplificada nas imagens de paz. Porque a história, como ela sempre chega a ser uma realidade de uma resenha, sem fazer essa vida. E em dois anos de convivência, não me acordo com o mesmo tempo. Sempre que alguém vai ter uma realidade, com uma realidade de vida, Thank you.